A palestra foi com o engenheiro agrônomo Alexandre Mendonça de Barros, doutor em economia aplicada e professor nas áreas de macroeconomia, desenvolvimento econômico e economia agrícola. Explicou aos cooperados o motivo da queda dos preços da soja e do milho. Tem a ver com a velha lei da oferta e da procura. O mundo está produzindo mais, com destaque para a América Latina. No conjunto da América do Sul, nós estamos vendo uma safra maior do que do ano passado. A Argentina no ano passado teve uma frustração gigantesca, aliás, muito rara na história argentina. Foi a maior seca desde 1906, né? Os meteorologistas argentinos falam isso. E ela voltou a pleno, ela está pelo menos incorporando aí 25 a 27 milhões de toneladas de soja a mais nesse ano. Provavelmente uns 20 milhões de toneladas de milho a mais também. Então, é por isso que às vezes nós brasileiros não entendemos. Nossa, estamos vendo perdas muito significativas no Mato Grosso, que nunca perde, etc. Mas mesmo considerando essas perdas no Cerrado brasileiro, a soma de Argentina e Rio Grande do Sul, que também a gente estima, pelo menos por enquanto, algo como 9, 10 milhões de toneladas de soja a mais do que o ano passado, cria um balanço global de soja muito mais favorável do que aconteceu no ano passado. Essa é a principal explicação das quedas bastante agressivas aí do preço da soja. E no caso do milho não é diferente. Na verdade, no caso do milho já veio de uma super safra americana, a maior safra da última década, é o maior produtor mundial, era o maior exportador, o Brasil superou os Estados Unidos. Esse ano talvez os Estados Unidos passe a gente de novo, muito parecido o volume de exportação. Então tem um ciclo de oferta maior mesmo e acho que esses preços vieram para ficar. Segundo o especialista, o custo dos insumos baixou, buscou certa acomodação. A maior parte deles cedeu bastante, né? Então se nós pegarmos um pacote de químicos, sementes, fertilizantes, nós voltamos a níveis parecidos com pré-pandemia, né? Então você vai vendo os pacotes que as cooperativas vão montando, elas me parecem muito razoáveis historicamente, né? Então, a nossa cabeça vai ter que mudar. Nós vamos ter uma receita menor, mas provavelmente custos também bem menores, né? A única coisa que não caiu muito foram as máquinas, né? Que normalmente, nesse ciclo, elas demoram mais para cair mesmo. Mas os insumos que a gente usa na lavoura, eles baixaram bastante. Então, nós vamos ter uma safra, provavelmente a próxima, com menos capital. Temos que colocar menos capital para girar, porque os insumos vão permitir isso. E vamos ter uma receita menor. Com 30 anos de experiência no mercado agrícola, Alexandre diz que o produtor deve sempre garantir o custo na hora de pensar a forma de vender a produção. A longevidade no sistema de produção é você ir protegendo pelo menos os seus custos. E eu acho que a despeito dessa queda, a relação de troca, o pacote que eu posso fazer de custos, ele é bom, tá olhado para frente. Então, eu particularmente sou favorável. Agora, deixa eu dizer uma coisa. A soja vai tender a subir um pouco assim que passar o olho do furacão da colheita brasileira. Evidentemente, os meses de maior concentração de oferta de soja no país são agora, nós estamos entrando neles, é março, abril, maio, em geral é o vendaval, porque todo o Brasil colhe mais ou menos junto. Então, é óbvio, passado esse furacão, né, é normal que a soja tenha alguma recuperação, mais longe dos sonhados números do ano passado.